Thank you.
sinais e os sacramentos realizados na vida de indivíduos ao longo da história da salvação, possam ser vistos na água para fazermos conhecer a graça do batismo. Já no origem do mundo, vosso Espírito pairava sobre as águas para que eles pudessem conceder a força de santificar. Nas águas do dilúvio, prefigurastes o nascimento da nova humanidade, de modo que a mesma água sepultasse os vícios e fizesse nascer a santidade. Concedestes aos filhos de Abraão atravessar o mar vermelho a pé enxuto, para que, livres da escravidão, prefigurassem um novo nascimento na água do batismo. Vosso filho, ao ser batizado nas águas do Jordão, foi ungido pelo Espírito Santo. Pendente na cruz de seu coração aberto pela lança, fez correr sangue e água. Após a ressurreição, ordenou aos apóstolos: ide, fazei todos os povos discípulos meus, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Olhai, ó Pai, a vossa Igreja, e fazei brotar para ela a água do batismo, que o Espírito Santo dê por essa água a graça de Cristo, a fim de que o homem e a mulher, criados à vossa imagem, sejam lavados da antiga culpa pelo batismo, renasçam pela água e pelo Espírito Santo, para uma vida nova. Amém. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Todos digam? Amém.